Um, dois, três e... Já! Achou! Tem ponta. Tem ponta. Ele não tem ponta, né? Um coração sem ponta. Aê! Esse é o 5. Isso! Muito bem! Esse é o 5. É aqui mesmo, só que é virado. Isso. Ah, não, não, não é aí não. Mamãe confundiu. Esse aqui, ó, é o 3. Vamos procurar o 5? Ah, achei. Aqui, ó. Aí, cadê o 5? Aqui, ó. Onde que tá o 5 aí? Esse. Achou!
Tá virada, é só virar. Tenta de novo. Isso, aí, vai virando, vai virando. Tá virando. Aê, uhul! Vamos brincar aqui no chão, ó. Melhor. Tá no vermelho. Tá no vermelho? Muito bem. Um, dois, três e... Já! Uhul! Qual que é esse? Esse é o número? 5. Não, esse é o 4. Caiu. Caiu. Esse é o 4. Vamos procurar ele? Aqui, ó. Um pouquinho no chão. Aí, aí, aí. Isso, é aí mesmo. Pezinho do Biel? Um, dois, três e... Já! Aí, aí. Aí, é bem aí. Cadê o sol? Cadê o sol? Deixa eu ver. Aí, aí. Ai, será que ele encaixa aí? Aí. Esse não encaixa, é do outro brinquedo. Só no outro. É só no outro brinquedo. Vai cair, vai cair. Vai cair. Caiu. Caiu. Caiu do outro também. Abacabi. Ah, é aqui, né? O certinho. Vem aí. Aí. Esse é o X. Significa vezes. Um, dois, três. Aí. É aí mesmo. É isso, não. É embaixo. Lá embaixo. Vou pegar aí. Aê! Acabou. Acabou. Letra A. De Ana... Lídia. Ana Lídia, que é o nome da... Mamãe. Gracinha. Aí mesmo. Aí mesmo. É aí mesmo. Acabou. Agora acabou mesmo. Gente, sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou compartilhar a minha quinta-feira com vocês. Já comecei compartilhando a nossa rotina da manhã. Gente, é um pouco difícil gravar todos os mínimos detalhes, né? Tipo assim, tem muita coisa aí no meio que às vezes não dá pra compartilhar. Tipo, ah, trocando uma fralda, amamentando. Porque às vezes são coisas que eu tô ali com as mãos ocupadas e eu não consigo gravar o tempo todo. Mas, na medida do possível, eu vou tentando compartilhar aí com vocês. Então, mostrei um pouco da rotina da manhã, da hora que eu acordo, que é por volta ali de 6 horas até
até agora, que são 9 horas. A ideia de hoje é ser uma rotina da manhã produtiva. O que que aconteceu aí, né? Até onde eu já gravei. Acordei por volta das 6, preparei um café pra mim, pro Gabriel, e já deixei o leite do Bielzinho já no jeito pra quando ele acordasse. Esse café tá sendo muito bom, gente. Já é o segundo dia que eu tomo ele nesse horário, tipo, assim que eu acordo, e tá me dando bastante energia, bastante disposição, o que me ajuda a ter uma manhã mais produtiva também. Porque às vezes eu deixava pra tomar o café só depois que a gente voltava da missa, né? Às vezes eu ficava meio fraca, meio mal-humorada, meio com fome. E sobre a alimentação, eu quero conversar mais com vocês sobre isso depois, tá? Talvez ainda nesse vlog, mas algumas mudanças vão acontecer por aqui. Eu tenho refletido muito sobre isso em relação da alimentação e eu quero compartilhar mais esse processo com vocês. Aí eu me arrumei, o Gabriel vai me ajudando, né, a arrumar os meninos enquanto eu vou me arrumando aqui também. Eu prefiro me arrumar do que arrumar a cama. Então vocês podem perceber que eu acabei de arrumar a cama, arrumei a cama agora. Porque tem aquela coisa, né, ah, arrume a cama assim que você acordar. Eu sou do time que eu prefiro me arrumar assim que eu acordo, em vez de arrumar a cama. Poderia fazer as duas coisas? Poderia, né? Poderia me arrumar e arrumar a cama também, mas nem sempre dá tempo. É, na maioria das vezes não dá tempo, né? Que a gente vai ali na correria pegar os meninos. Mas essa é uma meta que eu ainda quero cumprir. Metas pequenas, né? Mas que fazem toda a diferença. Pra já começar o dia com tudo organizado o máximo possível, né? A cama em ordem, enfim, mas só consegui arrumar agora. E aí, por volta das 7, a gente foi pra missa. E aí, depois que a gente voltou, a gente levou o Bielzinho lá pra minha mãe. Então, ele foi pra lá passar a manhã por lá, né? Minha mãe vai me ajudar aí a ficar com ele hoje pela manhã. Porque a ideia é resolver muitas coisas de trabalho agora pela manhã, resolver algumas pendências. Então, Gabriel e eu vamos ficar aqui focado em coisas de trabalho. Quero fazer algumas gravações, resolver algumas coisas. E enquanto isso, o Antônio tá na soneca, né? Ele costuma fazer uma soneca agora de manhã. Eu coloquei ele agora em a pouco. Tá aqui, ó, mimindo. E é isso, eu vou compartilhando aí todo o meu dia com vocês. Sabe que isso é bom pra quando é prático, né? Que não faz. Eu acho que esses caras. E quando os dentinhos começam a nascer, eu acho que dá pra congelar a fruta. Fica tipo um picolézinho. Esqueci de filmar o meu almoço, mas tá aqui o meu pós-almoço. Docinho, que sobrou do aniversário do Biel, e café. Tem que ter café, né, gente? Depois do almoço. De peixe. Tanto de peixe, né? Biel, olha o tamanho desse. É muito grande. Tá nadando. Ele tá nadando? Como que é o bico de peixe? Ah, o bico de pato. Bico de pato? Bico de peixe. O bico de pato. A gata. Sim. Biel, onde que a gente estava? Fazendo raio? Não é loja, não. Lá é... Como que chama lá? Como que fala? Centro Diagnóstico. A gente foi no CDI fazer um raio-x. Você ficou bonzinho, né? Foi rapidinho, tirou a foto. Então, vlog, um super programa nessa quinta-feira à tarde. Levar o Biel pra fazer um raio-x. Deu tudo certo, ele ficou bonzinho. É só pra ver um negocinho no nariz, né? Adenoide, é, pra ver essa questão de adenoide. Mas deu tudo certo, foi tudo bem. E aí depois a gente vai levar o resultado pro médico. E o Antônio ficou com a vovó. A gente vai buscar ele agora. Vamos preparar para mim. É o Antônio. Vai, Mimi. Eu não aguento isso, ó. Isso aqui, ó. Esse cabelo penteadinho.
Vlog. Oi, gente. Seguinte, hoje o dia eu fui gravando algumas coisas aí pra vocês, outras eu esqueci de gravar. Mas um resumão, né? Hoje de manhã eu fui numa loja com a minha mãe, a gente foi olhar algumas coisas. Na verdade, eu tinha que fazer uma troca de um vestido e de uma sandália que não deram certo. E aí, nesta troca, eu acabei ficando com outras coisas. Depois eu posso até mostrar pra vocês o que eu comprei, porque eu tô muito apaixonada. E tá parecendo que eu tô de uniforme, né? Porque ontem eu tava de listras, hoje eu tô de listras também. Eu tava com esse mesmo penteado e com uma tiara. E agora à tarde eu dei uma saída, porque tinha um retorno de médico do Bielzinho. No caso, ele não foi, porque eu só precisava entregar uns exames mesmo, um raio-x. E agora eu estou aqui no mercado. Hoje tá sendo um dia que eu tô saindo, gente. Esses são os rolês, os meus rolês, entendeu? E eu gosto, sabe? Eu gosto de pegar o carro, saindo de boas. Foram esses os meus passeios. De manhã eu não peguei o carro, né? Porque eu fui de carona com minha mãe, ela me buscou. Mas esse é o meu passeio aqui agora desse final de tarde. Sextou. O Antônio não veio comigo, né? Meu chaveirinho não veio. Ele tava fazendo uma soneca agora, no final do dia. E o Gabriel ficou lá em casa com o Bielzinho. E é isso, agora eu vou no mercado, porque tem várias coisas. Ah, e por que que eu vou no mercado? Uma coisa que eu queria comentar aqui com vocês. Eu fui mostrando também algumas cenas aí, como vocês viram, de alguns lanches, de algumas refeições, algumas coisas, porque hoje eu estou começando uma nova dieta, um novo plano alimentar, e depois eu quero conversar mais com vocês sobre isso. E eu tô tão empolgada, tão animada com isso. Tinha tempo que eu não sentia isso, sabe? E eu tô animada e vou comprar algumas coisas no mercado pra eu, né, passar bem o final de semana, inventar algumas coisas aí que estão dentro da dieta, comer saudável, mas comer coisa gostosa, né? E é isso, vou ali agora. E também porque tinha algumas coisas bem necessárias que tava precisando comprar. É, não só pra mim, mas lá pra casa no geral. Então, bora.
Pula, pula, Dani! Gente, eu praticamente não gravei nada no final de semana, porque realmente a ideia não era ser um vlog do final de semana, era ser um vlog mais ali da quinta-feira, da sexta-feira. Acabei não encerrando, né? Por isso que eu tô vindo aqui. E eu quero conversar sobre duas coisas com vocês. Vocês viram aí, né? Eu fazendo as compras. Eu acho que eu comentei um pouco sobre essa questão do meu novo plano alimentar. E primeiro, eu queria saber se vocês querem que eu traga aqui pro canal alguns vídeos falando mais sobre isso, assim, mostrando mais na prática, né? Essa minha mudança, que não é pra ser uma mudança, pra simplesmente sei lá, perder os quilinhos que eu quero e depois acabar voltando, né? Não ter aquela coisa muito estável. Eu quero buscar algo mais estável, uma mudança no meu estilo de vida mesmo, sabe? Não é pra ser nada radical, no sentido de ser aquela pessoa, assim, que só come saudável, né? Esse não é o meu estilo de vida, mas eu quero buscar ter mais equilíbrio, buscar fazer escolhas melhores, ter mais autodomínio, né? Que é uma coisa que eu tenho dificuldade. A alimentação é uma coisa que pega muito pra mim. Eu já comentei isso várias vezes com vocês, né? Que é uma dificuldade muito grande que eu tenho. Então, se vocês quiserem, eu posso compartilhar mais com vocês sobre essa minha nova alimentação, né? Sobre essa nova fase da alimentação, que tá sendo um plano alimentar muito mais tranquilo. Tem as coisas saudáveis ali, né? Tudo que eu preciso comer certinho, mas bem mais tranquilo, com mais opções, sabe? Mais maleável, mais leve. Então, eu tô me sentindo super bem. Fácil, fácil mesmo, é a gente comer besteira, né? A gente comer chocolate. Mas eu quero dizer, assim, que tá sendo muito mais leve. Eu não imaginava, de verdade, que poderia ser assim, né? Se vocês quiserem, eu converso mais com vocês sobre isso em outros vlogs, em outros vídeos, então me contem aqui nos comentários. E a segunda coisa é que eu tenho passado por uma fase, assim, na minha vida, de muitas reflexões. Reflexões sobre o meu trabalho aqui na internet, sobre o que eu devo fazer, sobre o que eu não devo fazer. Enfim, várias questões. Às vezes eu fico, assim, meio introspectiva, pensando, será que é isso mesmo? Será que eu devo, sabe? Fico assim. Junto com essa fase, eu tenho passado, assim, também por uma coisa de querer reduzir os excessos, podar as arestas, organizar e ordenar mais a minha vida, no sentido não só de rotina, de, né, de tarefas, mas mais ainda de tirar os excessos mesmo, tanto visuais. O que, que eu quero dizer com isso? Eu tenho me incomodado cada vez mais com o excesso de coisas. É, então, às vezes, eu abro a gaveta e vejo que tem coisa demais, abro o guarda-roupa e vejo que tem coisa demais, e vejo que às vezes eu não uso nem metade das coisas que eu tenho. E isso vai me dando tem me dado uma certa agonia e tem sido, parece que um reflexo um pouco do meu interior. Então, às vezes, eu sinto que tem muitas coisas dentro de mim que eu preciso me desprender, que eu preciso podar, que eu preciso lapidar e que eu tenho dificuldade. E eu penso que se eu começar a fazer isso também pelas coisas externas, né, também reduzir os excessos das minhas coisas, das minhas tralhas, né, das coisas da casa, se eu reduzir esses excessos, talvez isso, essa forma concreta, né, e visual me ajude a também me desprender e me lapidar e reduzir os excessos interiores e podar as arestas. Não sei se ficou meio complexo, se deu pra entender o que eu quis dizer, o que eu quero expressar, mas vão me contando aqui nos comentários. Ah, e um detalhe, tá? Aqui eu não quero dizer que eu vou me tornar uma pessoa minimalista, não é isso. Eu acho que eu sou zero minimalista, tanto que o estilo que eu gosto, né, decoração e tudo mais, eu amo detalhes, eu gosto de coisas, eu gosto da casa preenchida, da casa cheia, tanto que quando essa casa tava muito branca, muito, muito minimalista, eu tava ficando agoniada. Então esse não é bem o meu estilo, não é isso que eu quero dizer. Eu quero preencher a minha casa, eu quero decorar, eu quero encher de detalhes, não é nesse sentido que eu quero reduzir. Mas é mais no interior das coisas, sabe? No interior da minha casa. Tipo, eu olho pras minhas gavetas, pro meu guarda-roupa, pros interiores aqui de casa, e eu vejo que tá cheio de excesso, cheio de coisa que eu quero tirar, sabe? E talvez seja um pouco isso que eu venha sentindo, assim, tipo, esse excesso muitas vezes dentro de mim, né? Coisas que eu quero podar, defeitos e coisas que eu quero tirar, que eu quero lapidar dentro de mim, embelezar e ornar mais o que tá fora. O que, que eu quero dizer com isso? Ao mesmo tempo que eu tenho tido essa vontade, esse desejo de organizar, de reduzir
reduzir, de tirar os excessos das gavetas, mais ainda eu quero decorar minha casa, enfeitar, colocar beleza. É como se eu quisesse cada vez mais entregar mais pros outros. Tipo, eu quero buscar ser uma pessoa melhor pros outros, né? Aqui fora, tipo, pra fora. Doar mais, sabe? Me entregar mais pra minha família, pro meu esposo, pros meus filhos, pra vocês. Pensar menos em mim e entregar mais pra fora. Ai, gente, pode estar sendo umas reflexões, assim, meio aleatórias, mas eu queria compartilhar isso aqui com vocês, porque meu trabalho aqui na internet é um pouco isso, né? Eu vou compartilhando a minha jornada, é como se fosse um diário aberto. É isso. Às vezes, essas reflexões aleatórias, eu preciso falar, eu preciso compartilhar, porque, querendo ou não, vai interferir, impactar nos conteúdos. Me conta aqui nos comentários se fez sentido pra vocês, se você se identificou com alguma coisa que eu falei aqui, e acompanhem os próximos capítulos dessa minha jornada, dessa minha saga, tanto em relação à alimentação, quanto em relação à ordem das minhas gavetas e do meu interior. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!